Já está filmando e eu aqui comendo meus tomates explosivos. Vocês gostam de tomates explosivos? Não sabe o que é isso? Hoje vocês vão conhecer. Eu sou Lani Bastos, conto a história feito uma brasa. Estou aqui hoje no canal da Editora Cassol para apresentar para vocês este livro, contar a sua história. Tudo vem da terra, até tomates explosivos. Escrito por Gisela Cassol e Regina Vieira. E as ilustrações são de Vanessa Alexandre. Vamos à história? Era uma vez uma família, pai, mãe e filho, o Theo. A mãe de Theo estava esperando uma irmãzinha para o Theo, a Laurinha. Então eles foram para o hospital para buscar a Laurinha e Theo ficou na casa de sua tia, a tia Jô. Theo adorava ir para a casa da tia Jô, porque ele achava a tia Jô muito maneira. A tia Jô contava histórias, fazia yoga e preparava umas comidinhas supimpas. Ele foi bem feliz para a casa da tia Jô. Foram a pé, porque a tia Jô morava bem pertinho. Inclusive, a tia Jô morava num apartamento. Mas lá neste apartamento, a tia Jô tinha uma floresta mágica. Uma floresta mágica que o Theo se encantava toda vez que ia lá. Quando ele chegou, ele achou que a floresta estava maior. Então, a tia Jô foi explicando para ele que ela tinha plantado ali, numa floreira, tomates explosivos. E que nessa outra eu plantei chá de alecrim, cenouras crocantes, folhas rebeldes, alface vaidosa e rúcula diferentona. Theo disse assim, como assim rúcula diferentona? Ele achou tudo muito estranho, né? Mas tia Jô, assim, disse que era a floresta mágica dela e que ela dava nome aos seus legumes e verduras. Theo se encantou com os tomates explosivos. Mas a tia convidou ele e perguntou o que eles iam preparar para a janta. Quem sabe viveriam uma aventura? Quando a tia falou em aventura, Theo se ligou e perguntou, o que seria cozinhar e colher? Aliás, colher e cozinhar. Então ele olhou bem para a tia e disse, eu não como nada que vem da terra, minha tia. A tia, mas como assim? Tudo que a gente come vem da terra. Theo pensou, será mesmo que tudo vem da terra? O que vocês acham? Aí ele pensou que lá na escola dele plantaram algumas coisas. Que o vô dele tinha uma horta que plantava rabanetes e outras coisas. E que a mandioca que a mãe dele comprava lá na feira vinha cheia de terra. Será que tudo vinha da terra mesmo? Ele já estava se convencendo. Então, a tia Joana convidou ele e perguntou o que ele queria comer, qual seria o menu para aquele jantar. E falou um monte de coisa diferente, né? E Theo foi se convencendo, os nomes foram chamando a atenção. Então ele disse que ele queria floresta colorida com molho de inverno. Mas será que tem como a gente também fazer um creme crocante, minha tia? E eu adoro esse nome, assim, sabe? Então, a tia disse que poderia sim. E foram à colheita. Colheram tudo que precisavam, inclusive precisamos de tomate explosivos, alface e rúcula para a salada. Theo respondeu empolgado.
Eu pego os tomatinhos explosivos, minha tia. Eles também precisavam de cenouras para o creme crocante, além disso, colher manjericão, cebolinha e salsinha para dar um sabor especial àquela comida. E galinhos de alecrim para fazer um sushá. Depois de tudo colhido, a tia ficou responsável por mexer no fogo, né, gente? Afinal de contas, o Theo era um menino. Ficou responsável pelas panelas. E Theo lavou os tomates explosivos. Foi uma maravilha, se entenderam muito bem. Na hora do jantar, a mesa colorida. Olha ali os tomates explosivos. Jantaram, entre risos e conversas e muitas curiosidades. Theo só queria saber dos tomates explosivos. Então, a tia Jô disse para ele: Theo, eu tenho uma floreira que está para ser plantado mais tomates explosivos. Eu vou te dar sementes e você vai plantar. E como no outro dia eles iam lá no hospital ver Laurinha, que já tinha nascido, ele disse assim: eu quero, tia, eu quero plantar meus tomates explosivos e amanhã quero levar alguns para a Laurinha. Ela vai gostar. A tia deu uma risadinha e disse: tá bom. Ele plantou semente por semente numa empolgação, minha gente. Tomaram um chazinho, a tia contou uma história, foram dormir. No outro dia, bem cedinho, Theo acordou antes da tia, correu até a floresta mágica. Quando lá chegou, se assustou, não viu nenhum tomatinho explosivo na sua floreira, onde ele havia plantado. Ele gritou: tia Jô, venha cá, meus tomates explosivos sumiram. A tia, com toda a calma que tem toda tia, disse para ele: Theo, não é assim. Vai levar alguns dias para nascer, mais um mês para florir e mais um mês para dar tomatinhos. O Theo ficou de cá emburrada. Mas e como é que eu vou levar os meus tomates explosivos para a Laurinha? Não, leva aqui da minha floreira enquanto os teus crescem. Afinal de contas, eles vão demorar um pouquinho. E aí você pode vir quando quiser na minha casa acompanhar o crescimento dos seus tomatinhos explosivos. Ele adorou que ele poderia ir lá na casa da tia por muitas vezes, brincar e preparar aquelas comidinhas gostosas da floresta mágica. Ele foi para o hospital com um saquinho cheio de tomates explosivos. Chegou bem pertinho do berço da maninha e disse: olha aqui, Laurinha, que eu trouxe para ti. Quando ele olhou para a maninha, ela não tinha um dente. Como que ela ia morder os tomates explosivos? Como que o tomate ia explodir dentro da boca da maninha? Então a mãe dele percebeu que ele ficou muito triste. A mãe disse: não, Theo, Laurinha por enquanto só mama no peito, ela é um bebezinho. Ai, mãe, mas quando ela vai comer os meus tomates explosivos? Então a tia disse: só depois que o coelhinho da Páscoa. Vai levar uns meses, só assim dá tempo de nascer os teus tomatinhos explosivos. Então Theo se consolou e foi pegando os tomates do saquinho que tinha levado para dar para a irmã e foi botando na boca e foi mordendo e explodindo e feliz da vida mostrando a novidade para sua mamãe. E você, agora já sabe o que são tomates explosivos? Pegue uma aí, coloque na boca, morda para ver a explosão de sabor que acontece. Mas este livro, além desta história linda e muito bem ilustrada, aqui atrás, depois da história, tem um bônus. E sabe o que é o bônus? São as receitas de tudo que a tia e o Theo prepararam. Janta do Theo, olha só, floresta colorida, com todos os ingredientes que você pode preparar aí com sua tia, com sua Dinda, com sua mamãe, ou com a irmã mais velha, ou papai. Molho de inverno, creme crocante,
chocante. Creme chocante. Tem também salada de folhas rebeldes com tomatinhos explosivos. Tem aqui suchá. Tem aqui sobremesa. Sorvete maluco. Gente, tem muita receita boa aqui. Que tal? Tenho certeza, você não vai ficar sem este livro no seu acervo, né? Pede para a mamãe correr lá no canal da Editora Cassol e adquirir esse livro.